Arquiplay é um projeto educativo lançado por mim e pela Penas Mais Vila para promover o contacto das crianças com a arquitetura e ajudar a que todos percebam que a arquitetura pode ser uma festa e uma brincadeira, apesar de se tratarem sempre de coisas sérias e de uma grande responsabilidade. Este evento envolveu a construção de uma história acerca de um rei e de uma rainha que, a pretexto de serem pais, necessitavam de construir um novo castelo, maior e mais belo. A chamada de um arquiteto, a chamada de todos os intervenientes numa obra e a construção, com a ajuda das crianças, de toda uma cidade dentro deste castelo. Foi extremamente gratificante verificar a adesão das crianças às atividades propostas. Fosse ela uma atividade de pedreiro, na qual eram chamadas à construção de um poço, ou à colocação de pedras angulares, ou mesmo à construção de um edifício dentro do castelo, à conformação de um volume de uma casa no interior do castelo. Por outro lado, também o entusiasmo delas na abertura de portas e janelas, no pensar como é que deveria ser a fachada de cada casa, a própria muralha do castelo, se deveria de ter mais ou menos janelas. A construção dos gradeamentos para essas janelas, pensando na proteção necessária deste castelo e das pessoas que cá viviam dentro. E por último, o embelezamento, o trazer o espírito de cada espaço através da cor e da aplicação de tintas e do desenho, no fundo, nas paredes deste castelo. Por isso, toda esta interação com as crianças foi extremamente gratificante. Elas, sem dúvida, aderiram com muita intensidade. Mais ainda quando, após a atividade, após o trabalho, puderam ter um tempo de brincadeira encarnando personagens, não só os dos construtores, porque afinal todos os construtores da cidade são também habitantes da cidade, e por isso puderam no final, num tempo de brincadeira específico, encarnar o papel de cavaleiro, o papel de rei, o papel de rainha, princesa, a par de o papel de construtor e de artesão, artífice, que já tinham encarnado anteriormente. Sem dúvida, elas usaram toda a escala do seu corpo para viver este castelo, para o ajudar a construir e para lhe dar vida, porque é para esse fim que toda a arquitetura existe, para que a vida nela possa acontecer. Sem vida, a arquitetura perde a maior parte da sua justificação.